É hora do esporte e o Flamengo avança no Brasileirão. Com a vitória conquistada sobre o Atlético Paranaense neste sábado, o Flamengo dorme na liderança do Brasileirão com 34 pontos e, mais firme do que nunca, na luta pelas primeiras posições do campeonato. O destaque desta partida vai para o meio-campo Mancuejo, que conseguiu bons passes em espaços reduzidos e ainda coroou sua atuação com um golaço de letra. Esta foi a terceira vitória do Flamengo em 3 jogos no Espírito Santo. O Flamengo volta a jogar no próximo sábado, na abertura do retorno, contra o Sport, na Ilha do Retiro. O Atlético Paranaense, por sua vez, se manteve na 7ª colocação, próximo do G4, com 30 pontos. Na próxima rodada, o Furacão recebe o Palmeiras, no domingo, na Arena da Baixada. Washington Luiz, o blogueiro amigo da verdade.